quente que eu acabe com ela, eu tô falando sério. Tá, mas cadê a Juliana? Tá com o Jonatas, sei lá, tira essa garota. Mas vocês iam conversar hoje? A gente ia, mas essa retardada apareceu aqui, me jogou no sofá, ficou me agarrando, me dando beijinho, a Juliana chegou aqui na hora. Dá pra Parece tirar. Parece cena de filme isso. Você vai me ajudar ou não vai? Tira essa garota. Tá, relaxa, eu vou te ajudar, daqui. Calma. Anda logo. Pessoal, eu quero aproveitar o momento pra contar uma novidade pra vocês. Ontem à noite, eu e o Jonatas, a gente conversou. E eu decidi que depois do casamento, eu vou morar com ele no Canadá. Um brinde ao casal! Um brinde. Pode de mim, por favor. Que merda é essa, Fernanda? Foi o Daniel e a Diana, eles me ajudaram. Claro que foi. Porque você jamais faria isso sozinha. Sai da minha casa! Se acalma, gente. Sai da minha casa, cala a boca! Eu não quero ouvir a sua voz. Sai. Me desculpa pela cena que você viu com a Lucy, só que eu... Só que o quê? Você não teve culpa? Para de ser ridícula, Fernanda. Chega, Juliana. Eu não tive culpa de porra nenhuma, eu só abri aquela maldita porta pra aquela garota e quando eu me dei conta, a Lucy tava em cima de mim, me agarrando, falando coisa sem sentido. Aí você deixou ela te beijar, foi isso? Tá escrito otária na minha testa! Eu te conheço há quase 11 anos e você não presta, Fernanda. Eu não sou mais aquela garota. Ah, você mudou da noite pro dia. Você me conhece há 11 anos e não sabe quando eu tô falando a verdade? Não, eu não mudei da noite pro dia, eu mudei desde a merda do dia que você me beijou e eu percebi que eu gostava de você. Você o quê? Eu gosto de você, Juliana. Acredita em mim, por favor. Como é que eu vou acreditar em você? Confio. Eu daria minha vida por você. Eu não acredito em nada disso. Mas devia. Juliana tá apaixonada pela Fernanda. E você tá sendo feito de otário. Você já sabe o endereço. A gente já sabe onde elas estão. Eu amo quando você fica me olhando quando eu tô dormindo. E o que que você ama mais? Eu amo seus olhos. Eu amo as suas mãos. E a forma como você me toca. Eu amo seu sorriso sonolento de manhã. Sua voz rouca. Eu amo tudo em você. Eu podia ficar aqui horas falando.
tá ficando louca. Eu tô ficando louca por você, Juliana. Eu não consigo mais fugir. Esse amor que eu sinto por você cresce cada dia, cada segundo mais. Eu sinto como se eu fosse explodir de tanto te amar. E eu nunca amei ninguém como eu te amo. Juro, você vai ficar comigo? Eu vou ficar com você pra sempre. Eu te amo. Eu te amo muito mais, porque... Você tá esperando alguém? Não. Que estranho. Vamos ver quem é. Não, não. Deixa que eu vejo. Volta logo. Cadê a minha mulher? Sua mulher, Jonathan? Será que eu vou chamar o segurança? Jonathan, sai. Amor, o Daniel não para de te ligar. Juliana, não. Na verdade, vocês estão juntas, né? Jonathan, o que você tá fazendo aqui? Não era pra você estar... Me diz que isso tudo foi uma aventura, me diz que isso tudo é mentira, solta me diz. Solta ela, Jonathan. Vamos nos casar, vamos pro Canadá. Jonathan, me solta. Eu amo a Fernanda. Vocês são nojentas. Sai daqui, Jonathan, eu vou chamar uma segurança. Então a Machona não consegue se defender sozinha, não? É? Precisa de segurança? E é com essa merda que você quer ficar? Cadê, seu babá? Você me chama de quê? De babá. Repete isso, sua vagabunda. Para! Acabou! Caralho, Gael, tá maluco? Vai embora daqui! Vai embora daqui, pô! Isso não vai ficar assim, não. Vou chamar a polícia. Vai embora, merda! Sei que não é o momento nem a hora pra isso, mas juro. Eu, você, o Lu e o Unicórnio. Você topa? Tá me pedindo em casamento. Tô pedindo permissão pra entrar na sua vida. Permissão pra ser a sua de Wally. Eu tô pedindo a sua mão em casamento. Se ela desistir. Para, Fernanda. Pelo amor de Deus. Calma. O Daniel foi ver se ela tá pronta. Vai dar tudo certo. Já deu tudo certo.
carro já chegou. Ai. Sua mãe vai infartar lá embaixo. Você tá linda. Obrigada. Deixa eu te apresentar uma pessoa. Essa aqui é a Nina, minha namorada. Vamos que seu estúpido wife vai ter um ataque de nervos lá embaixo, hein? Ai, bom. Acho que eu te ajudo. É. Ah. Bonitinha. Agora você não é mais a melhor amiga da noiva. Agora você é a mulher da noiva.